Próxima é Luísa Leão, da Federação Equestre de Pernambuco, trazendo Lancelot. É o conjunto 23. Sempre presente nas Copas Citroën, Quali Vida, Resgate e Ambulâncias. Quali Vida presente nesta edição da 13ª Copa Estoril JL Citroën. .60, 60.02. Quinto melhor resultado na prova para Manuela Souza Matias Pedro de Brasília. Retificando, esse resultado é de Luísa Leão. 60.02 sem faltas com Lancelot.